Depois do jogo lá contra o Náutico, o Tadeu deu entrevista e desabafou contra a arbitragem. É recorrente, né, as reclamações do Goiás contra a arbitragem. Eu lembro que no primeiro turno vocês reclamavam muito a presença do VAR. Melhorou nesse segundo turno? Como que você tem visto o comportamento dos árbitros nos jogos do Goiás, já que você é o capitão da equipe? Fala, João Paulo, boa tarde, é um prazer estar falando com você. Rapaz, parece que para o Goiás o VAR não chegou ainda no campeonato, né? A verdade é essa. Infelizmente, eu não sei o que acontece, eu como capitão tenho sempre falado com os árbitros do jogo, especialmente esse último também. Parece que na hora, quando é lance para o Goiás, o VAR não está pegando, sempre tem alguma coisa e lance para os outros times, ou o VAR pega, ou para ver um gol nosso, se foi legal ou não, eles estão sempre checando. No, no, nos nossos lances, não sei se é pouco caso, não sei se que está acontecendo, entendeu? Particularmente, eu estou no futebol, saí de casa com 12 anos, subi profissional com 16, nunca passei por isso em um ano. A gente já teve mais de seis pênaltis aí, claro que todo mundo lá no central do apito fala que foi pênalti e depois com o VAR, nem analisado é. Sinceramente, tem coisa que a gente não pode falar, né? Mas é uma situação chata, porque a gente não quer ser beneficiado, pelo contrário, a gente quer que seja justo, do mesmo jeito que vai olhar para outra equipe que olhe para a gente, entendeu? Mas assim, trabalhar agora, o jogo do Náutico já foi, infelizmente, não adianta eu ficar falando aqui, né? Foi vergonhoso, como o Tadeu falou, também concordo com ele. E as atitudes do árbitro também dentro do campo, o segundo gol do Náutico foi uma piada que o Bandeira fez. O Reinaldo protege a bola é nossa. Ele dá o lateral pro Náutico, eu vou lá falar com ele, o juiz fala para mim que foi checar. Que abriu checagem, sendo que o lateral nem tem checagem de VAR, porque a gente que está jogando foi passado para a gente quando o VAR checa ou não, entendeu? E ele falou para mim que checou todo o lance. Depois eu chego no vestiário, vejo o lance e vejo que a bola não toca no Reinaldo, toca só no atacante do Náutico. Eu volto para ele e falo: pô, você falou para mim que checou o lance. Se você checou, como é que você não deu lateral para a gente? Aí ele falou: foi checado. Eu falei: pô, eu acabei de ver o lance no vestiário. Entendeu? Então, assim, é coisa que sinceramente, não adianta ficar lamentando, né? Mas é coisa que deixa a gente triste, triste porque a gente quer ganhar justo, com justiça. Não desse jeito. Mas o Goiás vai passar por cima de tudo e de todos. E como eu falei, deixar bem claro, a gente não quer benefício nenhum, a gente quer que seja justo para as duas equipes. O Elvis, e até dentro desse assunto, o João Paulo foi feliz na pergunta, porque todos os jogadores, comissões técnicas, diretorias de todos os clubes da Série B comemoraram muito quando foi anunciado que teríamos o VAR no segundo turno da Série B. Você já falou aí, né, dos vários pênaltis claros não marcados a favor do Goiás e outros erros também gritantes que aconteceram nessa Série B. Se a gente pegar aqui o jogo Brusque Vasco, o VAR é o profissional que traça as linhas do impedimento. Ele pega um jogador do Vasco que de fato não dá condição para o atacante do Brusque, mas o zagueiro que dava condição não foi o parâmetro para o impedimento. Gol legal do Brusque que foi anulado. O próprio Vasco envolvido num pênalti claro para o Confiança, que aí não foi marcado também. E a CBF, quando declarou que colocaria o VAR no segundo turno da Série B, disse que seria um VAR diferente da Série A, que não teria a mesma estrutura. Sei que é difícil para você, jogador, falar, mas você é um capitão, você sempre foi um cara muito sincero. Você acha que a CBF, quando ela declara isso, e a gente vê tantos e tantos e tantos erros acontecendo, e o Goiás, um dos times mais prejudicados nessa Série B, você acha que a CBF, ela menospreza o campeonato que ela mesma organiza, que no caso a Série B? Boa tarde, aqui é o Rodrigo Alves, da Rádio CBN. Boa tarde, Rodrigo. Tudo bem? Você já resumiu tudo. A partir de um momento que está em jogo, é uma subida de divisão, tanto dinheiro envolvido, torcedor, a torcida do Goiás, que é uma torcida imensa, a maior do Centro-Oeste, entendeu? A gente vem aqui com o intuito, a gente, jogadores, trabalha a semana inteira, todo dia, a gente é cobrado para ganhar jogos, entendeu? Aí a gente chega. Num jogo que a gente está jogando bem. Tem um pênalti que é a expulsão clara do jogador do Náutico. Ele não dá o pênalti, não vai no VAR e simplesmente ignora o lance. E assim, isso aí para mim não é novidade, né? Os times que você falou, eu não vou citar nome do time que você falou ser beneficiado. Eu não sou moleque, rapaz, eu não caí no futebol de paraquedas.
Eu sei muito bem o que está acontecendo. A gente foi jogar jogos decisivos. Quem apita nosso jogo? Árbitro do Rio de Janeiro. A gente vai jogar um jogo decisivo com o Vasco. Quem apita o nosso jogo? Árbitro de Santa Catarina. Acho que é coisa da minha cabeça. É engraçado, né? Que tem dois times do Rio, disputando com a gente, né? E tem um time de Santa Catarina também na briga, né? Engraçado. Sinceramente. A gente não está aqui de palhaçada, a gente não está aqui de brincadeira, a gente está aqui trabalhando e, como eu falei, a gente quer que seja justo para todos. Não vou ficar lamentando isso. A gente tem erros na equipe, a gente vai corrigir, mas assim, mas é uma sacanagem que fizeram com a gente, porque assim, você trabalha, o professor estuda, passa tudo para a gente, chega no jogo, a gente faz, e assim, é uma coisa que foge da gente, entendeu? Aí acabei tomando até um amarelo, porque assim, você tem hora que, por mais experiência que você tenha, o tanto que o juiz vai te minando no jogo, minando, com faltinhas. Teve uma bola que o Luan roubou, a gente ia sair na cara do gol, não foi nada, na cara do Bandeira. O Bandeira não deu a falta, ele pegou e deu a falta, entendeu? A gente ia sair 3 contra 1. Assim, a gente está no futebol há muito tempo, a gente já sabe como é que funciona. Agora é trabalhar e ver também que a diretoria tem que pegar firme com isso, como está pegando, porque a gente não pode passar mais o que está passando, perder por terceiros, né? Não perder para o time adversário. Nos últimos 5 jogos, 4 derrotas. Você reconhece que o Goiás já jogou melhor e já esteve numa fase melhor dentro desse campeonato? Boa tarde, André. A gente tem um elenco bem, bem enxuto. A gente jogou 4 jogos em 9 dias, e infelizmente não conseguimos os resultados, tivemos uma quedinha de produção, e como eu falei, a gente não está aqui para arrumar desculpa, não, a gente sabe o que tem que melhorar, só que eu procuro falar do último jogo. A gente vinha de 3 derrotas, aí ganhamos do Vitória, e agora esse último jogo, no meu ponto de vista, a gente fez um bom jogo e foi prejudicado. Aí, como eu falei, aí não parte só da gente, jogadores. A gente faz o que tem que ser feito dentro do campo. Aí, quando vem terceiros a prejudicar, não tem como a gente fazer nada. Foge da nossa alçada. Você falou sobre sacanagem, sobre palhaçada, né? Eu senti que você enxerga que existe algo a mais do que o erro do ser humano. Você tem algum tipo de prova de que os árbitros estão entrando para prejudicar o Goiás? Na sua opinião, isso é possível ou são erros apenas? Não, a prova tá lá. A prova é só o árbitro olhar no VAR. Se ele vai olhar no VAR e ele identifica que não foi pênalti, a gente vai respeitar a decisão. A única queixa é essa. Eu tô dentro do campo, eu tô vendo. O árbitro, ele não vai olhar, ele fala que tá checando, mas daí não checa, não vai lá. Só isso. Não tô aqui para acusar e nem falar que tá tendo isso ou aquilo. Simplesmente isso. Tem o VAR para quê? Quando foi colocado o VAR para quê? Para solucionar o que o árbitro não pode ver dentro do campo, correto? O árbitro não vai ver, como que ele vai solucionar? Então, assim, sinceramente, como eu falei, já não vou ficar falando mais nisso, focar agora em jogar. Só que eu espero que os juízes agora vão no VAR ver o lance e que ele tome a decisão dele, que daí ele vendo o lance e ele tomando a decisão, fica bem mais tranquilo para a gente.